Senhoras e senhores, senhores passageiros, bom dia. Sejam todos bem-vindos ao trem de passageiros da Vale. Eu sou o chefe do trem, Ábido Assis. Serei o responsável por essa viagem até a estação da cidade de Governador Valadares, onde uma nova equipe assumirá o trem até a estação final central de Belo Horizonte. O responsável pela condução do trem é o maquinista José Carlos Bezerra, com 40 anos de experiência na profissão. Fique atento aos comunicados importantes, sendo que o cumprimento destes por todos irá garantir uma viagem ainda mais tranquila e segura. Leia atentamente as informações contidas no verso dos bilhetes. Nele constam todos os procedimentos importantes que garantem um bom funcionamento do trem. Aos pais responsáveis, pedimos o máximo de cuidado com as crianças. Não as deixe circular sozinhas no trem, em especial utilizar os sanitários ao passar de um carro para o outro. Conforme Lei Federal 9294/96, informamos que é proibido fumar a bordo do trem de passageiros. É proibido também o consumo de bebidas alcoólicas a bordo deste trem. Ao infrator será desembarcado imediatamente, entregue às autoridades militares. A parada nas estações são destinadas somente para embarque e desembarque. Por questões de segurança, pedimos que não desçam do trem para outra finalidade. Caso forem escutar música, utilizar jogos eletrônicos e assistir vídeos, utilizem fones de ouvido. Ocupe somente um assento marcado em seu bilhete e lembre-se, ao se afastar de seus assentos, esteja sempre de posse da passagem, pois a equipe do trem estará circulando para a conferência. As bagagens são de responsabilidade dos passageiros. Por questões de segurança, pedimos que não deixem carteiras, bolsas e celulares sob as poltronas. As poltronas da classe econômica possuem ajuste nos assentos. Caso seja necessário, solicite o auxílio da nossa equipe de bordo. As bandejas das poltronas possuem suporte de peso limitado. Solicitamos não debruçar e colocar crianças ou objetos pesados sobre as mesmas. O carro está na lanchonete, está localizado logo após o último carro da classe executiva. Contamos com a sua compreensão e colaboração durante toda a nossa viagem. Desejamos um ótimo dia, uma boa viagem.
comigo em relação a esse desenho da mudança da máquina 1901, mas eu tô com problema, né? Thank you.
Senhores passageiros, a partir deste momento a lanchonete será aberta para atendimento aos passageiros que estão viajando no trem de prefixo P001, que tem o seu destino final à Estação Central de Belo Horizonte. Aqueles que desejarem poderão se dirigir aos carros, lanchonete e restaurante. Para facilitar o acesso de todos e melhor atendê-los, haverá vendedores atendendo nos carrinhos. Por medida de segurança, a lanchonete terá o serviço suspenso 20 minutos antes da estação de Governador Valadares, retomando suas atividades normais 20 minutos após a partida do trem. Atenção, visando proporcionar mais comodidade aos passageiros, os pedidos de refeições podem ser feitos diretamente dos seus assentos, sem a necessidade de ir até o restaurante. As reservas do almoço podem ser feitas com um de nossos colaboradores, que passarão pelos carros e a partir de 11 horas serão entregues nos próprios assentos. Já no carro restaurante, os pedidos de refeições começam a ser feitos a partir de 11h30. A todos, um ótimo dia. Vale para um mundo com novos valores.
Thank you.